O assalto com uso de arma de fogo foi registrado na cidade de Alto Alegre do Maranhão. Segundo as informações preliminares, os assaltantes teriam praticado cerca de 2 assaltos. No segundo, eles teriam tomado a motocicleta. Porém, eles não contavam que a motocicleta obtinha rastreador. Mediante a essa opção, a dona da motocicleta procurou o destacamento daquela localidade e daí então a polícia militar começou a fazer diversas incursões em busca de identificar e saber a localização exata da motocicleta. Após uma pesquisa no aplicativo de rastreio da motocicleta, foi constatado que a moto estava em um cemitério que dá acesso à residência de um dos assaltantes. Os assaltantes, que foram apresentados aqui na Delegacia Regional de Bacabal, após toda esta situação, foram identificados como Teoris da Cruz Santos, o outro foi identificado como Emerson Santos da Silva, mais conhecido como Júnior Dólar, ambos são da cidade de Alto Alegre do Maranhão, e o outro foi identificado como Paulo Ricardo de Souza Costa. Um dos indivíduos, em troca de tiros com a polícia militar, acabou tombando em uma poça de sangue. Nesse momento, você que está nos acompanhando irá acompanhar na íntegra a chegada dos dois indivíduos aqui no plantão central. As duas viaturas estão entrando aqui na Delegacia Regional de Bacabal. 3 motocicletas, 2 Pop 100 e uma Titan, né, estão aqui na carroceria e nós iremos obter mais informações em relação a esse caso, essa condução. Mostra aqui, ó, as motocicletas todas sem placas, possivelmente aí tomadas de assaltos, não só na cidade de Alto Alegre do Maranhão, mas toda a região. Os indivíduos que supostamente teriam trocado tiros com a equipe do COSAI estão aqui na mala, né? Nós iremos ficar aqui no aguardo e tentar conversar com eles, saber mais informações, né, em relação à autoria dessas motocicletas. Se trata de motocicletas tomadas de assalto. Nós iremos obter todas as informações desses indivíduos que teriam aí trocado tiros com a equipe do COSAR na cidade de Alto Alegre do Maranhão. Todos os detalhes você vai aí acompanhando aqui na tela da sua TV Cidade, filiada Record TV. E motocicletas que possivelmente teriam sido tomadas de assalto não só na cidade de Alto Alegre, mas na região. Aí também foi recuperada por parte, né? Um indivíduo está descendo da mala nesse momento, vou conversar com ele em relação a esses tiros trocados aí. Qual é o envolvimento aí? O que você tem a dizer aí? Você tem a falar sobre essa condição aí? Nada a declarar, não é? E ele é o quê? Ele é o quê, seu? Quanto a participação? Pode falar aí. Qual é o grau de participação nisso tudo? Só lugar errado na hora errada, só isso que eu tenho a dizer. É a primeira vez conduzido, é? Primeira vez que foi preso? Alguma daquelas motocicletas ali é sua? Nenhuma, senhor. O que você fazia lá no momento? O que você fazia então lá no local lá? Tu foi preso por quê então? Tava fazendo o que lá? Eu ia me apresentar, mas como eles foram lá, eu me entreguei lá na porta. Apresentar por quê? Porque eu corri na hora lá dos tiros. Correu por quê? Não, tava atirando. Atirando? Então. Tava fazendo o que lá? Fazia lá. Eu fui fumar um baseado. Tava sozinho? Não, baseado. Tava sozinho lá na hora? Não, os caras tinham entrado e eu só. Quem são os caras? Não sei. E as outras pessoas que estavam lá no momento? Não conheço, não. Qual foi o local lá que estava lá com o cemitério? Qual é teu nome? Só isso que eu tenho a dizer, senhor. Conhece dos caras lá? Não. Não tenho nem envolvimento, nem nada. Nesse momento, a guarnição da cidade de Alto Alegre do Maranhão está trazendo aqui para a delegacia regional os outros indivíduos que participaram da troca de tiros na cidade de Alto Alegre do Maranhão contra o COSAR. Um indivíduo já foi apresentado e o outro está sendo trazido para Bacabal. Nesse momento se observa a guarnição policial abrindo a VTR e retirando o indivíduo. Vou conversar aqui com ele para obter informações.
né? O indivíduo é esse que você observa nas imagens, ele acabou recebendo os primeiros atendimentos e está sendo apresentado aqui na delegacia. Demônio. Demônio, é? No teu couro. Um cão no teu couro. Pra tu praticar assalto. Tem prova, se eu pratiquei assalto. Essas motos que foram encontradas. E essas motos que foram encontradas? Foi preso por quê, então? Qual foi a motivação da tua condução? Tava na hora errada, no lugar errado? Demônio, demônio. Foi. O que o demônio fez pra tu estar aqui nessa hora? O que será a tua perna? Tá com a cara ruim assim por quê, pô? Eu só tenho essa daqui e agora tá achando ruim me dar outra. Quer fazer a plástica não, pô? É a primeira vez que é conduzido? Hein? É a primeira vez que foi preso? Tava fazendo assalto lá, tá legal? Demônio que tava fazendo assalto lá, o demônio. E essas motos que foram encontradas lá, de quem seria? Essas motos que foram encontradas. Então tá aí, mais um indivíduo sendo apresentado aqui na Delegacia Regional de Bacabal. De acordo com as informações, ele teria trocado tiros com a guarnição do COSAR, né? A guarnição realizando rondas, abordagens naquela localidade, naquela cidade. E daí então, eles acabaram aí trocando tiros com a guarnição policial, que respondeu à altura. Esse indivíduo que está sendo apresentado agora foi levado para o pronto-socorro municipal daquela localidade e, em seguida, após receber os primeiros atendimentos médicos, foi apresentado aqui no plantão central de Bacabal. Exatamente. Bem, a ocorrência teve início por volta do meio-dia, né, quando uma senhora nos procurou informando que sua moto havia sido roubada por dois elementos em uma motocicleta Pop 100, a cor vermelha, né? Imediatamente iniciou-se as buscas pela cidade de Alto Alegre, momento em que outra senhora nos procurou informando que essa motocicleta havia sido roubada também pelos mesmos suspeitos, com as mesmas características, e que a moto dela havia um rastreador, né? E a localização dava no cemitério que dá o fundo para a casa desse elemento que nós conduzimos, chamado de Júnior Dola, né? Então adentramos ao cemitério, né? E aí os elementos encontravam-se com a moto lá no fundo, e aí assim que avistaram a guarnição, empreenderam fuga, né? Tentaram pular o muro lateral e assim que avistaram o policial que estava pela rua, pelo lado de fora, ele tentou efetuar alguns disparos. Efetuou disparos em direção ao policial, que revidou a injusta agressão, né? Que infelizmente teve óbito o elemento, né? Conhecido por Paulo Ricardo. Né? Ele não resistiu aos ferimentos, foi socorrido, mas não chegou com vida ao hospital. Ainda em vida, ele informou que os elementos que participaram do assalto juntamente com ele era o Paulo, o Dola, né? O Júnior Dola, assim como um outro elemento de São Mateus, que batia com as características das vítimas que informaram. E assim que o Paulo foi levado ao hospital, continuamos com as buscas e localizamos os outros elementos, né? Localizamos o elemento que havia feito o assalto e o Júnior Dola foi localizado pela equipe do COSAR, né? O qual nos informou a localidade das outras motos, da motocicleta que estava no cemitério e das outras duas que haviam sido roubadas anteriormente. Na realidade, apesar de todas as características que comprovam a participação desses assaltantes nesses fatos, eles negam qualquer acusação. Sim, inicialmente negaram, né? Mas assim que viram que os indícios apontavam para eles, eles começaram a confessar os seus crimes. Exatamente. Os dois assaltantes, o que morreu e o que está sendo apresentado aqui, são de São Mateus, né? Segundo informação deles mesmos, o Júnior Dola havia contratado para fazer assaltos em Alto Alegre, né? Utilizando as motocicletas, a Pop 100, que já se havia avistado na cidade, né? E assim vinham cometendo diversos delitos na cidade. Graças a Deus conseguimos capturá-los. A arma foi localizada juntamente com o agressor. Né, trata-se de um revólver, né, 380, contendo 6 munições, sendo que todas foram percutidas e havia 2 deflagradas. As motocicletas que foram encontradas, nenhuma contém placa. Foi efetuada alguma pesquisa no Sinesp, por meio do chassi, para saber de fato se todas se tratam de motocicletas furtadas ou tomadas de assalto? Bem, além das 2 motocicletas que nós já recuperamos sabendo que foram roubadas, né, falta consultarmos sobre a Pop 100 para saber se ela foi realmente tomada de assalto ou não.